2000 anos depois. Oi, pessoal, sou o Dolinho, seu amiguinho. Tomou uma jabiraca.
prize, motherfucker. E tá ali, ó. Por favor, moço. Ai. Foda-se. Bora, fodeu. Oi, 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 oi. Ai, socorro. Nem sei se um conflito um flinch ou um nosso um flight um flinch um flay. Tá sendo que eu tô de brincadeira contigo. Ai, pai, para. Tô impactada. Ai, de meme. Olha lá, olha lá. Vai, vai. Oi, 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 oi! Eita porra do cara! Ai, eu sou só E tá ali, ó, a vítima. Eita porra, agora fodeu, filho. Eu vou cair. Toma. Me derrubaram aqui, ó. Caralho. Ai. Da mãe. Vem passar meus amigos. Uma batida ali. Segura na mão de Deus. Tô te falando. Vai daqui, tá aí. Bora. Bora! Hora do show! Seu buceta. Ai, de meme. Ai, socorro! Ele tá fudido, bora. Vai ver. Por que tanta violência, rapaz? Ih, rapaz. E se me perturbar demais, eu mato também. Você entendeu, velho? Toma um tiro. Pá, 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 pá. Ai, socorro! Vai, ai!
pega a tampa aí, viado. Agora fodeu. I got broads in Atlanta. Mostrar pra ele quem é que manda. Você olha pra ele e fala, você tá fudido, meu parceiro. Não brincou com a pessoa errada. Vira pra outra, irmão. Vai na outra. E tá ali, ó. Duas horas depois. Eu vou cair!